Morto, morto. Da mãe! Eu falei pra olhar ele, morto! Fala, moçada! Hoje não consegui gravar o vídeo de entrada aí, que eu cheguei atrasado. Que horas são? É 8h05. 8h05? Sim, senhor. Eu acordei 8h05, porra. 9h05, caralho. 9h05 da manhã. Luquinha, eu cheguei aqui no jogo, me arrumei rapidão. Menino sensacional, ser humaninho lindo. Maravilhoso. Deu um cheiro aqui. Ei, Fábio, você sabe que eu não coloco essas paradas no vídeo, né? A gente tá aqui no Vila Fábio. Jogão vai rolar hoje aí. Quantos operadores mais ou menos tem aí hoje? 120 operadores. E o pau vai comer. Hoje eu quero matar pelo menos uns 50. Coitado! Rapaz, matou 4 de raiva de chegar no horário, velho. Então bora nessa aí, galera. No final do vídeo eu mando um salve aí da galera, porque não deu tempo mesmo. Então bora lá, manada, porra! Ó, galinha, filha! Correu. Ficar ligado que eles já podem estar lá, velho. Alguém tem rádio com a outra equipe lá? Porque se a gente encontrar os caras aqui... Olha lá. Vou descer aqui, ó. Ó, acho que tem gente lá, ó. Tem gente lá, ó. Tem gente lá. Tem gente lá na escadinha lá, ó. Tem mesmo, lá, ó. Tem. Ó. Fique ligado. Fique ligado. Embaixo, embaixo também. Contato embaixo. Contato embaixo. Ó. Tá tirando pro rumo. Segura um pouco. Já tirar com a 12 e chega lá. Chega. Se liga aí, Fábio. Abre mais, abre mais. Não tira minhas costas, não. Abre mais. Bora. Nossa. Bora, galera. Fábio. Tchau, pega outra coisa. Embaixo, ó, ó, cuidado cara. Aqui, ó. Eliminaram aqui, cara? Pode tentar aqui. Não, alguém tem granada, Vende aqui dentro. Só marca. Protege aqui, vou tacar lá. Marca essa porta aí. Amigo, amigo, amigo. Cuidado, João, cuidado. Vai. Tem ninguém, não?
Lavi, pode descer. Vai pra janela, vai pra janela, vai pra janela. Vai pra janela, vai pra janela. Vamos ver, não fecha. Tá limpo. Tá limpo. Vem, vem. Vamos arrastar os inimigos e jogar dentro do quartinho, porque não tem como os caras virem sobreviver, eles ficam escondidos. Tinha alguns aí? Tem dois aqui, tem um aqui em cima. Eliminou? Tá tudo morto aqui, ó. Vai abrir aqui. Bora. Nessa pia aqui, ó. Tem em cima no tobogã, em cima no tobogã. Tá descendo pela escada? Dentro do tobogã. Tem um sniper bem aqui, eu tô escutando a ferrolhada, velho. Porra, 30 metros, hein, sniper? Não, morreu. Ali, ó. Na árvore, porra. Na árvore. Na árvore. Morto, morto, morto. Tá morto na árvore. Tá, tô morto na árvore. Morreu. Pegou. Saiu, correu, correu. Pegou, pegou, pegou. Já tô a pé. Tem médico aí? Meu. Então só briga, porra. Tu quer atirar assim? Tem que esperar o suporte, velho. O suporte posicionar. A esquerda aí, velho. A esquerda. Supressão. Vitor. Pega a parede. Pega a parede, Vitor. A direita! Peguei um aí, peguei um aí. Tem um escudo. Me cobre aí, Vitor. Me cobre aí, Vitor. Caiu. Boa. Tem uma ponta dele, ele tá sozinho. Pô, cadê os caras que não avançam? Aqui, ó. Aqui, ó, reto aqui, ó. Negrinho. Peguei, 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 negrinho. Cura o Fábio aí. Thank you.
Granada nesse escudo aí, velho. Joga a granada no escudo. Aonde que tá o escudo? Aqui, ó. No canto aqui, ó. Protege aí, irmão. Uma outra casa? Não, jogou demais, irmão. Tem que descer o escudo aí. Tudo morto aqui. Tem que descer o escudo. Desce o escudo, mano. Desce o escudo. Desce o escudo. Posso jogar a granada, morreu todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Quem que tá nessa parede aqui? Mano. Aqui, ó. Tá comigo. Aqui, ah, pô. É o Vitor aqui. Não, quem já tá ali, já tá ali. Ah, não. Ó, o cientista lá, vamos buscar ele. Morto com faixa, morto com faixa. Vai, vai, vai. Olha lá, tá balançando o matinho ali, ó. Pega direito, vou pra esquerda aqui. Fica lá, fica lá. Fica lá. Só buscar o VIP, buscar o VIP. Vamos. Aqui, limpo. Cobrindo sempre aqui, ó. Tem um aí? Aqui, ó. Eu vi ele aí. Tá balançando o mato aqui, ó. Perdi ele, é. Vai aí que eu vou cuidar da puta. Já tem alguém aqui. Pega um pra cada lado. Então. Tem troca lá na esquerda também, hein? Vou chegar lá no cientista. Um pra cada lado, bora. Vai. Vai que eu vou no meio. Pega um pra cada lado. Caralho, moleque. Tá bonito no vídeo. Ai, velho. Tá bonito. Bonito. Depois sim. Vai ser, bicho. Médico! Desarma ele, desarma ele. Já vi pistola e fuzil desse safado. Ele deu a porra da metralhadora pra outro ali, o outro tava deitado e me fuzilou. Médico, toma, aquela amaldiçoada. Tá só... Espera, espera, só. Olha, você tem granada, cabeça. Abre aí o corrente. Eu limpei ali, ó. Desabilitado aqui. Eu limpei ali, ó. Aquela galera. Você galera tem que olhar primeiro, só pode desabilitar se for uma. Pode abrir? Pode. Levanta esse jaleco aí, cabeça. Eu levantei, olhei, tá limpo. Não, é tá limpo aqui? Eu não tava alcançando o pano. Eu não tava alcançando, por causa do jaleco tá atrapalhando. Ele tem outro bolso ali atrás. Bora! Habilitado. Perímetro, perímetro. Olha esse bolso aí. Olha a pistola dele aqui, ó. Vem de baixo aqui do colete. Desativado, hein? Desativado. Tá, olha tá essa mochila aí, tem tá uma bolsinha aí. Até a bolsinha aí, ó. Aí, ó. Não, mas tá aí, só... Já foi desativado. Você não vai conseguir pegar, não. Granada desativada, né? Médico. Bora curar ele. Ou a gente tem que tirar. Hã? Imagina, não, tá limpo? Ah, ele é pra onde correr. Ele é safadão. Não vai que os caras se cuidam. Tá, acharam a bomba? Acharam. Tá onde? Amarelo ali. Tava que era na casa. E aí? Tem que levar ele lá. Não, levar ele pra sair daqui, ó. Não, ele tem que ativar a bomba. Ah, mas a bomba já tá, tá trazendo ela? É, pega a bomba aí. Desce rapidão. Subiu? Então bora. Vem não passar a rádio. Bora, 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 bora. A bomba já tá lá. Desligou, né? Bora. Vamos? Nós mesmo deixamos lá, velho. Bora. Bora. Já deixou a bomba lá? Já. Bora, bora. Não foi isso. Bora, bora, rapaz. Anda, safado. Bora com medo. Bora. Não faz igual o Dizerão, não. De sair correndo, não. Que é mal que foi. Bora. Tá bom, mano. Não, não. Tô atirando. Foi contato, tiro. Contato. Baixa, contato. Tô atirando. Acertaram o VIP aqui. Acertou o VIP. E aí, tem que salvar ele de novo? Tem que salvar ele de novo. Fudeu. Eu tenho uma atadura aqui salvando lá. Tu é médico? Sou médico. Isso aí, mataram ele. Mirou em mim e acertou ele. Foi nas costas. Pegou só o. Hã? Chega lá em cima. Acabou o jogo mesmo? Sério? Não, pra gente colocar. Vamos ter que desarmar lá. Filho da mãe. Morto, morto. Filho da mãe! Eu falei pra olhar ele, morto. Eu não falei. Você não bateu em mim, não. Você não bateu em mim, não. Você foi, Lucas. Foi não, você não disse pra mim, não. Eu falei pra olhar ele, velho. Alguém salva aí. Bora, bora, bora. Não, eu tô morto. Tá morto, é, pô. Ele olhou tudo. Olha o outro vacilo aqui. Desabilita o... Não, mas tá desabilitado. Atrás. Não, ele não vai, não, ele não vai atirar. O negócio é que, tá, o negócio que quem tá revistou ele não achou a faca, pô. É, não, a gente não olhou, a faca tava presa. Cara, tava onde essa faca? Foi boa, foi boa. Pronto?
Toma, cadê? Vamos lá. Agora acabou, Lucas. Dá a faquinha aqui, vou. Tem a faca na louca. Tá assim, ó. Vai. Botou no fuzil aí, não pode soltar raiva. Vai. Marca o tempo lá, Lucas. Ele tá enrolando. Tô não. Se ele enrolar, ele vai perder um joelho. Zabu. Tá fazendo casar, né? Aí. Beleza. Aê, moleque! Explodiu, né? Morre todo mundo. Agora tomar o rosto dele de desespero. Tá bom. Não, aqui pra tomar uma cifra. Não é nada, porra. Ó, oh, a baba. Você é moçada? A gente completou a missão aqui. É, a gente capturou o engenheiro, o cientista, né? Bomba, engenheiro, cientista. Cientista, bomba. O cara tentou resistir, mas a gente conseguiu, desarmou a bomba. A ogiva aqui da real, real fake. Fazer uma pegadinha, do caralho. Curte aí. Vem neguinho correndo. Já foi desarmada a bomba, pode subir. Então é isso aí. Manada, porra. Vai só aí. Galera, vou mandar um salve aqui da moçada que pediu no último vídeo. Paulo Gabriel de Três Lagoas, Rafael Freitas de Campinas, João Vitor Guimarães de Planaltina, Gustavo Miranda de Redenção do Pará, José Willames de Balneário Camboriú, Vitor Charlie da equipe Manada, Pedro Carvalho de Sumaré, São Paulo, equipe Acoc de Betim, Minas Gerais, João Vitor de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, Ariel Souza de Jundiaí, Felipe da Paraíba, Paulo Henrique de Brasília, Enzo Renzo de Mairiporã, São Paulo, Danilo Souza de Vitória da Conquista, isso porque não tem todo mundo que é gente pra caralho, pro João Pedro, filho do Fábio, pra quem mais? Fala aí, fala mais aí. Felipe da Paraíba. Felipe da Paraíba tá aqui do lado, moleque Negrinho doido. De fogo. Negrinho, boladão. E tamo junto, galera. Bora lá, é manada, porra. Moçada, a gente tá aqui no Potiguar, em Taguatinga. O ídolo aqui reconheceu a gente. Quer começar a jogar, vai começar, né, moleque? Manada, porra. Aê. Caralho, caralho. Bora lá, manada, porra. Meus irmãos da Sul sempre tem algo que espanca a mente. Francamente, nada é tão bom quanto de antigamente. Asa Norte hoje tá vazia sem o Yankee. O Manduca se mandou da 9, às vezes ele cola pela 13. Lá na 13 é outra história, esses moleques são uma rede. É tipo a causa deles, bicha, porque a City causa raiva neles.